não, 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 desce. Não, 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 desce. Não, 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 número 10. Não foi, não. Número 10. Não, não, não. Ei, número 10. Não, não. Professor, que é isso? Tira esse cartão, professor. Ei, ei, nada, ô professor, nada, ô professor, nada, cara, nada, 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 ô, nada, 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 ei, nada, nada, que isso, cara, o cara se jogou no chão, não foi nada, cara, sai, jogador, que é isso, sai, não foi nada, sai, jogador, não foi nada, meu, não foi nada, ô professor, não foi nada, professor, não, ô professor, não foi nada, cara, ei, vem, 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 ei, ei, ô, amor, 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 ei, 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 foi aqui, professor, ei, que é isso, que é isso, quem me dá amarelo, pô, foi ele, pô, que é isso, quem me dá vermelho agora, pô, pega esse cartão aqui, ó, ei, é ele, pega esse cartão aqui, ó, número 10, não, e número 10, não foi, número 10, não, número 10, não, e número 10, não, e número 10, Passei. Ei, professor! Ei, professor! O quê? Professor. Ô, professor, todas, cara. Toda hora. Ô, meu. O senhor tá marcando só pra nós, cara. Tem que marcar pra eles também, meu. Saca. O professor não foi nada, professor. Cara, com esse cartão eu vou ficar fora do jogo, errado, cara. Tava errado, né? Que errado, cara. Sai, por favor. Ô, professor. Cara, não faça mais cartão, meu. Sai, por favor. Ei, não me encosta. Professor. Sai, jogador. Cara, eu não posso tomar cartão. Sai, jogador. Professor, eu não posso tomar cartão, cara. Eu não posso tomar cartão, cara. Tá errado, cara. Tá errado. Errou. Vai tirar. Nada. Que? Não encostei nele, professor. Eu nem encostei nele, professor. Ele se atirou. Que? Ei, pô. Ei, levanta daí, pô. Esse cartão é na tua conta, pô. Na tua conta, esse cartão aí, pô. Na tua conta, esse cartão aí, pô. Ei, nem encostei, pô. Ei, segue. Ô. Que isso, professor? Tá de sacanagem, professor. Ah, não, não, o quê? Foi igual os dois. Igual os dois. Foi igual os dois, ô professor. Foi junto os dois. Ei, os dois. Tá maluco, cara? Os dois, só nele, cara. O quê? Foi só na sola? Tava os dois juntos, não. Cadê o bandeira? O juiz que apita. O senhor tava no lance. O juiz que apita. Não. Tava em cima, é vermelho. Ô, bandeira, o senhor viu? Tava do lado. O senhor viu? Tava do lado aqui. O senhor viu? Foi os dois juntos. Tá vermelho. Tá de sacanagem, cara. Professor, por trás, professor. Que é isso? Olha lá ele, professor. Que ei, é não isso? Foi por nada, braço, professor. Por trás, ei, isso aí, hein? Ei, ele deixou o braço. Levanta o braço. Ele deixou o braço. Levanta o jogador. Aê! Ele tá no chão, professor. Ei, Def! Sorry,
no migué, só no migué. Que é isso, legalé? Só no migué, só no migué. Que é isso, legalé? É o que, papai? Oi, baixa a bola, juvenil, e deixa do teu caô. Joga-se aonde, hein? Respeito que pode chegar aonde. Ô, Luiz, o que? Ei, professor! Tá maluco, tá louco, cara. Não. Não, calma. Que eu pisei no tornozelo dele. Tá, mas foi real, meu. Sai. Não foi nada, cara. Meu, sai. Ah, o bolo compressor. Ah, o Brizinho parecia o Dori Bandido no goleiro. Quis encarar o jogador. Que é isso? Quer me dar vermelho agora, pô? Pega esse cartão aqui, ó. Ei, é ele, sem ser puto. Pega esse cartão aqui, ó. Pega esse cartão aqui, ó. Acertou de verdade.